Visão espetacular, pessoal, da serra. Isso que é visão. JD Drone aí, meu amigo. Olha que maravilha. O que que você tá perdendo? Desse lado aqui, Bahia. Desse lado aqui já é Minas. Rio Itaguari, Bahia. A boinha tá aqui, ó. A água cristalina. Nossos companheiros lá. Tô vendo o fundo do rio todinho aqui. É isso aí. Mais um belo vídeo para vocês aí. Até mais.